É tchuco tchuco nela. Silêncio. Boa tarde. Boa noite. Bonito, hein? Boa tarde, senhor. Bonito. E veloz, viu? Cadê a documentação? Pois não, senhor, tá aqui. Tá meio amassada, né? Seu guarda, se a placa que é de metal amassa, imagina a habilitação que é de papel. Tá tudo ok aqui. Positivo. Aqui eu só ando dentro da lei. Percebi que tem gente sem cinto aí, né? Só tá sem cinto quem tá de short. Pra quem tá de calça, tá todo mundo com cinto. Mas pelo visto, estão todos embriagados aí, né? Seu guarda, o que importa é o motorista da vez. Eu não bebi nada. Eles lá podem. Calma. É, só que eu percebi que tem um farol queimado. Seu guarda, a moto é um veículo e só tem um farol e vai pra todo canto. Que discriminação é esse com o carro? Eu tô vendo que tem muita gente aí, eu vou ter que aplicar uma multa por excesso de passageiro, Loso. Calma, calma, seu guarda, só um instante. Eu não vi canto nenhum de placa avisando que eu não posso levar a quantidade que eu tô levando de pessoas aqui no meu carro. O senhor deveria saber que esse veículo foi feito pra levar 5 pessoas. Se ele foi feito pra levar 5 pessoas, por que que cabe esse tanto de gente, seu guarda? É verdade. O certo é o certo. Tô indo lá, viu, seu guarda? Porque como eu falei, o certo é o certo. Não pode mudar por isso.